meus amigos, mano, hoje começando mais uma visão pra vocês. Aqui no canal da Rádio é o seguinte, mano. Meus amigos já estão muito irritados com essa arminha. Então, mano, hoje eu vou pegar esse cavaleiro. E eu tô vendo, mano, que o bolso tá ali cortando o cabelo. Certo, não tá bem aqui na cadeira. Vai ser agora, rapaziada. Calma, rapaziada, antes de continuar esse vídeo, eu quero apresentar pra vocês a VPN Surfshark, tá ligado? Mano, pra você que não sabe o que é isso, eu vou explicar agora. É uma coisa muito fácil, muito simples, muito tranquilo pra você que tá na internet usar hoje. E meus amigos, pra que que serve o VPN Surfshark? Às vezes você vai estar no Wi-Fi que não é tão seguro assim, e você quer entrar na sua conta bancária, você quer entrar no seu Facebook, no seu WhatsApp, você quer entrar no seu Instagram, e você não quer correr risco com seus dados, tá ligado? Então você vai proteger eles. E rapaziada, você baixando a Surfshark, você consegue várias coisas pelo Brasil e pelo mundo. Tanto pela sua segurança e quanto pela sua privacidade. De estar mexendo no seu celular, que é muito importante. Tem várias coisas suas lá e você não quer que ninguém fique xeretando. E o melhor, rapaziada, se você assinar no seu celular, você consegue colocar em outros aplicativos sem limite. Você pode usar no PC, no Mac, no Apple TV, em todos os tipos de plataforma que tem. E melhor ainda, rapaziada, o atendimento, mano, é 24 horas por dia, 7 dias por semana. É toda hora. Então não tem como você ficar na mão. E ah, Léo, eu não gostei do aplicativo, não achei que serviu. Rapaziada, eles devolvem seu dinheiro até 30 dias, tá ligado? Você faz um reembolso. Então, mano, é top demais. Eu não sei o que você tá esperando aqui ainda. Pra não ter esse aplicativo, já baixa, mano. Já fica seguro. Mano, porque o bagulho hoje na internet tá doido, meu parceiro. Então é isso, rapaziada. Já vai no primeiro link na descrição do vídeo, mano. Baixa, não perde tempo de ficar seguro, demorou? E aqui na tela tá passando o meu código. Pega ele, você vai ganhar vários bônus, mano. 3 meses grátis. Então, mano, não perde essa oportunidade, não perde tempo. Baixa lá. E é nóis, mano. Parte pro vídeo. Ele já viu, ele viu, olha a cara dele, ele viu. Ah, oh, vai se ferrar. Nossa, viado, molhou pra caralho ele. Molhou muito, mano, a cabeça dele, mano, olha... muito. Mano. Não, lavou, mano, a pinha dele. Ó, isso aqui era só pro Boto, é porque você tava aí, tá ligado? Mas o bagulho nem é com você. O bagulho aqui, todo mundo, molhou até o barbeiro, tá ligado? Acabei de colocar a régua na pinha. E véi, agora rapaziada, o que eu vou fazer, mano? Eu vou pegar todo mundo e agora? Vai. Ah, pensa que eu não te vi, não! Mano, é agora, vem aqui, já! Vem aqui, todo mundo! Agora vocês se salvaram, né? Vocês se salvaram! Eu vou pegar vocês! Mano, eu vou irritar todo mundo com essa arminha hoje. Ó, levanta a mão. Levanta a mão. Levanta a mão. Todo mundo aí, ó. Levanta a mão. Levanta a mão. Todo mundo com a cabeça. Mão na cabeça. Se correr, vai roubar. Tá correndo já, né? Todo mundo aí. Vai. Vai, tio, vai, rodando. Vocês estão pensando que é brincadeira isso aqui? Não. Ó. Nossa, vai tomar. Meu ouvido? Vem então. Toma, pô. Ali em cima. Toma. Mano do céu. Vou ter que pegar esse moleque. Mano, olha o Carlão comendo um alimento. Ah, mentira. Nossa, deu um tacada no C. Levanta a mão então. Não, aqui ó. Levanta a mão então. Mano, olha o que já tá na hora. Mano, foi muito bom. Gravou essa parte. Gravou, mano. Você não sabe.
Ah, vocês querem me dormir? Chegou até dar dor nas costas. Ficou... Gravou, não. Demora que parou de gravar e voltou, mano. Mano, foi muito engraçado, rapaziada. Porque na hora que o Renato pegar a arminha pra jogar... Jogou na cara do Renato sozinho. Quando eu voltei, ele pôs na cara. Nossa, eu erguei as mãos e eu saí. Quando eu voltei, você pôs. Você saiu, você vai falar, fica parado. Ele ameaçou correr, atirei. Na real, tinha levado no peito, hein, mano? Você passa no peito, você sempre vai pular. Ai, mas foi legal, hein? Ah, quebrou minha arminha, tá legal, mano. Agora, cara, eu vou falar pra vocês. Fica no plano, hein? Eu nunca tinha feito só assim, hein, mano? Eu levei um susto, mano. Eu me vendo que o Thiago fala, vai levando a cabeça. Ah, levando a cabeça. Ele falou a última vez que você viesse com essa bosta aí, nós ia quebrar, nós já tava certo. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Essa arma pode ter ido embora, tá? Mas eu vou comprar outras. E eu vou fazer um arsenal de arminha dessa. Eu vou comprar até de você, duas agora. Vou denunciar você pro seu pisse, velho. Mano, aquela hora você tirou bem no meu ouvido, viado. Oi, Kita, Thiago. Ah, mano, esse negócio é legal, mano. Quebrou. Ah, mano, é, rapaziada, tá me tirada, mano. Mas ficou muito engraçado esse vídeo, juro. Só que, mano, os meus amigos quebraram minha arma, velho. Já é, não tem nem como consertar, mano. Não tem nem como consertar. Tipo, tem pedaços saiu... de lado. Mano, saiu tudo, velho. Vamos ver se dá pra colar com o Super Bomber? Dá, dá. Não, as pecinhas tá quebradas, tipo, tudo. As pequenas, as grandes, ó. Já Nossa, era. O Renato tá na parede, mano. Tá na parede, olha os pedacinhos aí, ó. Já era. Nossa, velho, juro. Essa arma aqui, mano, era muito potente, mano. Fala aí, Coronado. Eu vou comprar duas agora. Tô com você. Tô com você. Você vai me ajudar? Rapaziada, não tô nem mais medo, tá? Já quebrou já. E bom, né? E eu vou comprar outra se essa aqui não voltar a funcionar. Eu vou passar. Quebra outra, quebra. Eu vou passar a fita. Eu vou passar a fita. Nem que você quiser. Não volta já. Mano, esse caninho dela, ela pegar uma pressão. Ah, mano. Se você colar aqui, funciona de novo. Já era. Olha isso, furando tudo o caninho. Não, eu vou comprar outra. Pode deixar, tá bom? Ai, gente, eu juro, a parte mais engraçada de todas foi quando o Renato pegou a arma pra atacar. E ela tava e com pressão. Espirrar nele pegou sozinha. Essa parte, não pegou, né? Parou de gravar a câmera. Ah, mano. Não, rapaziada, não, troca de funcionário. Ah, não, vou lá. É a câmera, tem que jogar de câmera. É, verdade. Cara bobo, não é eu que gravo, não, eu só seguro. Que isso? Olha, sou proibida. Nossa, isso aqui, se apertar também sai. Nossa, legal, hein, Thiago? Não, não. Mas cadê ela continua? Ei, Thiago, vai inventar. Ah, gente, agora já era, mano. É isso. Vou deixar esse vídeo. Tá com a bola, com o por aqui. Me deixa ideias de qual arminha comprar. De duas, de uma. Arma de fogo. Um canhão. Ah, ainda pegou soltar. Oi, será que eu jogo com vocês? Trago outro, vendo? Ah, desculpa. Vocês estavam jogando? Tava ganhando. É, perdão então. É, o Gui ganhou essa partida, tá bom? Gente, eu vou deixando esse vídeo por aqui, você gostou, mano? Da minha arminha, né? Magaiada. Magaiada, deixa o like e eu vou comprar a próxima, mano. Isso não acabou, demorou? Valeu, falou aí, fui.